Não, tem que segurar, né, bomba? Segura, segura pra resolver. Tem que segurar direito, até resolver, segura. Isso, não é ficar bombando, bombando não vai resolver nada, só te atrapalha. Mantém direita, vai. Mantém até ela fazer o que você quer, até resolver o que você quer. Chegou o teu resultado, você libera.